Vamos lá. Quero falar algumas coisinhas para vocês. Duda, you are not here anymore. Why? Eu não sei, teacher. Eu só não fui. Minha mãe falou para eu não ir, então não vou, né? Obedecendo. Oh my God. Hello? Então hoje eu não tenho ninguém aqui comigo, é isso? É isso, né? I will take out this mask. It's not necessary here. My God. So we have to open. Miss, eu não estou escutando muito bem vocês, está baixo? Yes. É, a minha internet está muito ruim, tanto que eu não estou conseguindo nem ver as imagens das pessoas. Tipo, tá, eu vou fechar aqui a porta que está muito barulho, peraí. Ok. Eu também deixei um pouco aqui desligado, eu vou ligar agora para ver se está funcionando bem. Porque senão... Ok. Hello, everyone. Estou vendo a Rafa agora. Bom, seguinte. Nós vamos... Já tivemos uma VA, né? Que foi lá no Cambridge, que vocês fizeram logo na primeira semana, na aula de português. E vocês vão ter agora a VA2. A VA2 vai ser uma coisa bem aleatória, na verdade. Bem tranquilo para vocês. Inclusive, eu vou querer que vocês já me apresentem essa semana, mas é que ele é tão gostosinho de fazer. Deixa eu ver que dia. Vocês vão me apresentar quinta-feira. Eu quero que vocês gravem como se fosse um TikTok. Rápido. Talking about you. Então, vocês vão falar sobre vocês. Um TikTok. Nesse TikTok, peraí que tem gente querendo entrar. Oh, my God. Oi, Sora. Sora. Oi. Está falando sobre aquele trabalho do Hã? Livro? Está falando sobre o trabalho do livro? Fica. Tá bom. Pois então, vocês vão ter que fazer um TikTok sobre vocês, falando sobre vocês, talking about you. Vocês vão me apresentar na quinta-feira. Quinta-feira agora. Não é nada muito longo, não pode ultrapassar de um minuto. Então, vamos determinar um minuto no máximo, tá? Não pode ser de segundos, né? Mas vamos determinar um minuto no máximo. O que que vocês vão falar nesse TikTok? Vou abrir aqui já meu chat. Pode não ser um TikTok, pode ser só um vídeo. Pode ser um vídeo. Como não postar no TikTok. Ainda tá bom. Tem gente que gosta do TikTok, né? Eu sei, mas eu não tenho o TikTok instalado, então eu prefiro usar fazer um vídeo. Eu vou começar aqui colocando no Class App, quem quiser ir anotando. Então nós vamos fazer a VA2. October, vamos ver que dia que vai ser. Nossa aula é quinta-feira, que é dobradinha, 22. October 22nd. Então, vamos lá. Hi, good morning. Nossa VA2 será um vídeo. My God, video. Talking about you. Então, no máximo. No máximo, um minuto. E o que
deve ser, no mínimo, abordado. Eu vou falar no mínimo porque vocês podem falar outras coisas, né? Obviamente. Então, eu vou colocar aqui name, age. O que, que é age? Idade. Idade, mas cuidado, você não vai falar assim, my age is. Como é que você fala a idade? I have 14 years old. Não, a idade nós não... I'm 14. Você, a idade você está com ela. Então, na verdade, esse vídeo que eu quero que vocês façam é uma revisão do que vocês já aprenderam. Então, my name is, você pode falar sobre nickname, você pode falar etc. Age, idade, você não vai falar my age is, não, I am, tantos, 10 years old, você vai falar sobre sua nationality, você pode falar, ou você pode falar where are you from, de onde você é, você pode falar where do you live, with who, com quem, você pode falar what you like, what you dislike. Is there anybody here waiting? No. What you dislike, about free time, what you do, okay? You can talk about family, sports, music, enfim. Aí eu tô colocando ideias, etc, etc. Friends, any question? Any question about it? O que for falado deve ser enviado. Ops. Esse computador tem uma tecla que não funciona. O que for falado deve ser enviado, digitado até o horário da aula, ou seja, não é para enviar depois. Então, o que vocês vão falar? Haverá um roteirinho, aí você já digita esse roteirinho, porque você treina por ele, depois é só enviar o roteirinho para mim, treinou, gravou, e o vídeo será compartilhado na hora, ok? Quem quiser pode enviar para mim, claro, antecipadamente. Mas depois que o vídeo for compartilhado, se tiver tudo certinho, aí eu já peço para ir me enviando, porque daí a gente guarda os vídeos bons, ou seja, os vídeos que não tem erros, tá? Alguma dúvida? No? Any question? Ok, então já vou enviar agora. Agora falando do livro. No livro de vocês, que tem lá no kit do PS, tem um livro paradidático, que é... Deixa eu ver qual. Esse, né? This one. Certo? Dentro do seu kit do PS veio esse livro paradidático. Esse livro paradidático, ele vai valer de 0 a 10. Eu vou deixar a atividade dele, como lá no Cambridge. Não tem o portal Cambridge que tem, você acessa e tem as perguntas e respostas? A mesma coisa. Só que daí eu vou mandar para vocês o código de acesso. É como se eu fosse criar uma nova sala, só que é só para esse livro. E lá tem as atividades para serem feitas dele. Então, vocês vão fazer a atividade, que vai valer de 0 a 5, e vão apresentar para mim uma coisa final no PowerPoint, bem simples, de 0 a 5, para completar a nota. Ok? Então, quem ainda não leu, leia. O trabalho será para ser apresentado no começo de novembro. E é onde eu também vou colocar, a partir do dia 1º, mais ou menos, de novembro, para vocês realizarem a atividade escrita lá nesse site.
Então, quem já leu, vai lendo aí, quem ainda não leu, vai lendo, né? E depois eu já vou liberar isso para vocês fazerem, tá? De repente, todo mundo já leu até o final do mês, eu já libero por volta do final de semana, antes do dia 31 de outubro, eu já libero para vocês irem fazer. Ok? Vai ser, então, no portal Cambridge, eu vou mandando direitinho, quando eu for mandar as orientações, eu coloco o link e qual é o código de acesso para o exercício, ok? Então, acho que não tem nenhuma dúvida. A participação de vocês é o que forma T2, né? E a prova continuará, então, com essas unidades finais, que serão a 10, 11 e 12, do mesmo jeito, lá no portal do PIES Avaliações. As avaliações estão previstas para... Deixa eu ver aqui se eu tenho já. Previstas para a semana do dia 20 de novembro, tá? Mais ou menos. Então, ou seja, daqui um mês. Let's go. Now take your books. You open my book here. Nossos alunos desistiram de vir para a escola, é? Pro, eu vou as teacher, eu vou essa semana, só que hoje tá, né? Fiquei com preguiça de ir hoje, mas eu vou essa semana. Ok. You will be a good student here. My God, the computer is opening. Ok, can you see? Yes. Nicole, can you remember me? We are in the unit 11. Can you see, please? Olha aí, Nicole. Deixa eu vou buscar rapidinho meu caderno, já volto. Meu workbook, meu notebook. Olhem aí, please. And Rafa, Isadora, Sofia, vamos me lembrando. Isadora, é a página 105. Thank you so much, Rafa. We didn't start this one, did we? We have only to make grammar, ainda não? Não, miss. Não fizemos nada? Não, teacher, isso não. Não, só do anterior. É. Essa daqui, 104, ok, que falamos dos verbos que são seguidos do gerúndio ou do infinitivo. Alguns são especiais, né? E aí, nós falamos que os especiais são esses que estão nessa lista aqui, que são o number one, que é followed by ing, que esses daqui, quando surgidos, um outro verbo depois dele tem que ir com ing, não foi isso que nós falamos? E esse outro aqui, followed by to. Ok? We have already talked about it. And have we already done the workbook about it? Oh, workbook 100. Eu gosto de fazer os dois paralelos. Fizemos? Se eu tô lembrando certo, o 1 e a 2 a gente fez. Só acho que a 3 era de dever. Vamos fazer o 3, então. Do Nicole? Number 3? No, teacher. Não fiz. Tá, então eu vou dar um minutinho para vocês fazerem enquanto eu faço a chamada. Ok. Qual number 3? Tem. Use the correct form of the verb in its list to complete the sentence. Então você vai ter que ver se ele for um verbo especial
né? Vocês vão ter que, tem que usar sempre um e o outro. Olha, ele usou aqui, ó, offer e lá embaixo o lend. São sempre os dois juntos. Offer é simples, então ele pôs to lend. Se você for usar o outro, por exemplo, avoid, depois do avoid um study, então vai ter que colocar ing. Tentem encaixar os verbos aí enquanto eu faço a chamada, ok? Anitta, Carol, Esteves, hello Esteves. Oi, teacher. Dora. Are you okay, Esteves? Uh-huh. É que eu tô com meu celular, só que meu celular tá todo rachado a câmera, aí eu tô deixando assim, porque senão vai ficar ruim. Teacher. Eu fico, às vezes, desligando a câmera quando eu vejo que está oscilando a internet, que me disseram que, às vezes, quando você desliga a câmera, ou deixa de compartilhar, melhora, né? Uhum. Vamos ver se é verdade. Eu estou, pelo menos, a manter. Ok, Esteves. Alguém estava me chamando? Eu, Carol. Teacher, a Rafa vai vir aqui em casa com a internet dela, está bem ruim na casa dela, então ela vai sair, mas ela já vai entrar, então ela vai pegar a internet aqui de casa, tá? Esteves, ok. Isabela? Tô aqui, Sora. Dora? Lívia is not here. Lívia, no. Luiz? Eu. Are you okay? Sim. Maria Clara. Here. Duda, your hair is different? No. No? Ah, okay. Nicole, yes. Rafa is coming. She had a problem. Oh, Carol, does Rafa live next to you? Yes. Uh-huh. Ela mora duas casas diferentes. Very good. Sophie? Hello, Sophie. Oi, teacher. And Tiago is not here, huh? Let's go. Number one, can you read for me, please, Carol? Number one, let's go to the next one. Restaurant, I eat spicy food. I eat. Eu como. Dois verbos. Calma aí, a Rafa chegou aqui em casa. Qual a sugestão de vocês, menina? Davis? Gabi Davis? Oi, teacher. Qual é a sua sugestão for number one? Eu não fiz, teacher. Então, por isso que eu tô dando esse minuto que é pra fazer. Então, tô fazendo. MC? Ah,
É, a 1 não fiz, fiz a 2. Adiante. Qual que você colocou? Não, eu não fiz a 1. Ah, então vamos pular para 2, para ver se dá certo. 2. Teacher, a 1 poderia ser Miss It. Let's go to the Mexican restaurant. I miss to eat, né? Talvez em outro tempo, é. Tudo bem, então, acho que dá certo. Vamos ver se tem mais alguma que se encaixa. Não esquece que depois, se ele não for verbo especial, tem que for to. A number 2, Guarizzi, você fez? Não, teacher, porque eu tava fazendo o exercício errado. Sorry. Isadora? A segunda? É pra ler a frase inteira ou só falar o que eu coloquei? Everything. Ok. Tickets for the concert are really expensive. I can't afford to buy one. Na number one, a Nicole colocou Miss, que ela quis dizer assim, eu estou sentindo falta de comer comida apimentada. Não ficaria errado, mas a questão é que não pode repetir o verbo, né? Se no outro der certo, feel like. 3. Isabela. Oi, senhora. Senhora, eu posso tentar, né? Mas... Tá. I don't like this eating. I really... Senhora, o que que é afford? Afford já foi. Avoid é evitar. Avoid. Ah, tá. É flexi? Sim. Depois eu coloco alguma coisa de baixo também, né? É. Que eu não faço ideia. Eu não sei. Quem quer falar? Teacher, talvez eu saiba as palavras, mas eu não sei como eu coloco elas. Fala. Eu acho que é Miss e Liv. Mas você eu não sei. Que é? Miss Liv? Miss e Liv. Mas eu não sei como eu vou colocar. Isso. Então, Miss, ele é o verbo especial? Ele tá naquela tabelinha de special verb? Então, por isso que tem que ter o ing. Quando ele não está, tem que pôr o to, não esqueça. Uhum. Então, seria miss. Aí o leave fica com ing ou é o missing? Leave, quando termina com e, tira o e. Uhum. Então, fica miss leaving? Four. Luiz, number 4. Number 4, Luiz. Luiz, está nos ouvindo? Não. Não está participando da aula. Rafaela, can you make the last, the next? É a 4 agora, certo? Yes. She promised to give me her answer tomorrow. I hope she said yes. É interessante observar que ela colocou no passado.
porque ela prometeu, né? Então é bem interessante, porque ela não promete, ela me promete to give me her, ela me promete dar a resposta amanhã. Se for colocar no presente, ela promete, não esqueça de colocar she promises. Mas fica mais com sentido, ela prometeu, né? Mas, se por um acaso for no presente, she promises. Number five, Carol, can you make five? I love going to France because then I can practice speaking French. Quando ela fala nesse caso aí, é um idioma, então ela colocou praticar, speaking, a fala, né? Praticar falando o francês. Uma coisa interessante que um aluno falou para mim na sexta-feira, ele falou assim, teacher, como é que fala a língua? Aí eu falei, tongue. Aí ele falou assim, how many tongues do you speak? Na verdade, não existe isso, né? Porque não é quantas línguas falamos, é quantos idiomas, né? É que nós temos hábito de falar a língua, né? Mas foi só um lembrete quando eu vi essa frase aqui do falar o francês. Let's go. Next. Duda, can you make number six, please? I always I always avoid over the night before a test. I always avoid qual é o próximo? Depois do avoid? Ah, não, já foi offer. Não, esquece, teacher. Ai, teacher, não sei. Alguém tem alguma sugestão? Avoid studying. Então, por quê? Porque ele tá justamente falando assim, ó. Você tem prova amanhã. E aí a pessoa fica meio doida. Ai, eu evito ficar estudando, né? Uma noite antes, porque parece que confunde tudo, é isso que ele quer dizer. Muitas pessoas só acontecem isso. Com vocês já aconteceu? De estudar uma noite antes e ficar tudo confuso? Ou vocês gostam de estudar uma noite antes? Ou não gostam nem de estudar nem uma noite, nem duas, nem três? Não? Ok. Então agora nós vamos falar desse novo item que tem aqui já, ó, que é to in order to. Que está lá no nosso student book, vamos voltar lá, na page 105, que era o que a Rafa falou que nós tínhamos que fazer. Então, 105, nós vamos primeiro falar grammar, depois nós finalizaremos com o listening, tá? Look at the sentence from the listening. Then, complete the rule. Aqui nós temos duas frases de acordo com o listening que vocês vão ver, mas que não faz diferença fazermos o exercício agora. Então, eu gostaria que a Sofia lesse o number one and two, as frases, para nós entendermos o sentido de to and in order to. The farm ran over to see what's happening. She couldn't tore a rope down in order to pull the jacket out. O que vocês conseguem entender da primeira? Uma tradução seria como? Quem poderia me dizer? Quando ele fala assim... Quando ele correu para ver o que tinha acontecido? Isso. Então, esse to é como a Rafa traduziu, e é como se fosse um para, né? Às vezes ele tem esse sentido de para, ó. O fazendeiro, ele correu para ver. E depois ele colocou in order to.
Ele também tem o sentido in order to, é como se fosse um para também. É como se fosse a fim de fazer alguma coisa. Eu poderia também falar que the farmer ran over in order to see. Com certeza, os dois podem. Então, ele está falando ali a regra. We can use to plus the verb to talk about purpose. Grifem esse purpose. Purpose tem em português também, que é a finalidade. Purpose é uma finalidade. Só que in more formal language or in writing, we can also use in order to. Quando é uma linguagem um pouquinho mais formal, ao invés de colocarmos um simples to, podemos então colocar in order to. Então, quando nós queremos ser mais formais, in order to. Então, o exercício fala assim. Think about the stories in the unit so far. Pense nas histórias, as unidades até agora. Match the question and answer. Then you write each pair in your notebook as one sentence use the word in pairs. Primeiro, nós estamos, então, vamos conectar as perguntas com as respostas. Depois vocês vão reescrever estas frases usando o que está dentro do parênteses, como está no exemplo 1. Ó. Why did the farmer get some dirt? Por quê? Why did the farmer get some dirt? Eu vou colocar as respostas aqui das letras, né? Aí ele já colocou. Bury the donkey. Então, the farmer got some dirt to bury the donkey. Isso daí é de acordo com o nosso listening, tá? Então, primeiro nós vamos agora ouvir o listening, só para vocês encaixarem aqui as respostas, porque eu queria mostrar aqui para vocês antes que nós vamos ouvir algumas vezes o to ou in order to, que quer dizer a mesma coisa, uma finalidade, um purpose. Let's go. Quando vocês forem ouvir o listening, é já para identificar aqui, ó. What can you see in each picture? Can you see these things? Nessas figuras, de acordo com o que nós vamos ouvir. Oh my God. Hello, podcast listeners. Thanks for downloading today's story of the day. We asked you, our listeners, to send us your favorite fables. You know, stories with a moral, where we learn a lesson about life. We got some great fables from you, and now we're reading one every day as part of the podcast. Today's story is from Pauline Smith in Denver. It's called The Donkey in the Well. Here we go. One day, a farmer was working outside his house with his donkey. Suddenly, he heard the donkey making noise, crying for help. The farmer ran over to see what had happened. The donkey had fallen into the well. He looked into the well, and there was the donkey, a few meters below, looking up at him. The farmer didn't know what to do. He thought carefully for a while. He couldn't throw a rope down in order to pull the donkey out, because, of course, the donkey couldn't hold on to it. And he couldn't climb down into the well to push the donkey out, because there wasn't enough room for both of them. The farmer thought about it for a long time. In the end, he had to make a very difficult decision. And so the farmer got a wheelbarrow full of dirt. Then he went back to the well, and, with a heavy heart, began to throw the dirt into the well on top of the donkey. At first, the donkey was surprised, and then, when it realized what was happening, it became frightened and made a terrible noise. The farmer had had the donkey for a very long time, so he didn't like what he was doing, but he thought, if I don't do this,
the poor donkey will die a slow and painful death. I'm doing this to help the donkey die quickly. So he continued throwing dirt into the well, and the donkey continued crying for help. But then the donkey stopped making any noise. The farmer thought that the donkey was dead and felt very unhappy. But when he looked down into the well, it was his turn to be surprised. The donkey was standing on top of the dirt in the well. The farmer threw some more dirt in and watched. The dirt landed on the donkey's back. The donkey shook the dirt off its back, and then the donkey stepped up onto the growing pile of dirt in the well. The farmer was amazed, but happy. He began to throw more and more dirt into the well, and the donkey continued stepping up onto it. After some time, the dirt filled the well, and the donkey stepped out, alive and safe. So there you are. And the moral of the story? Well, Pauline doesn't say. Maybe it's that life will always throw things on top of you, but if you're smart, you can use it to climb higher. I think. I'm not sure. What do you think? Post your comments on our website. My God, it's so sad. Did you understand? Did you understand about it? Yes. O que vocês entenderam? Quem pode me falar o que entenderam rapidamente? Hã? Carol, não entendeu nada, Carol? Eu entendi, mas assim... Aquelas, né? Achou difícil? Não é difícil. É repetitivo. Você fala Dunkey, Dunkey, Dunkey. Well, well, well. Daí... Na verdade, ele achou que fosse matar o Dunkey, mas o que ele fez? Sem saber o que estava fazendo. Ninguém sabe? É. Ele o quê? Ele estava tentando salvar o Hugo, mas na verdade estava matando. Não sei. Ele ia matar o Dunk. Porque ele achou que não tivesse mais jeito. Só que daí o Dunk conseguiu, através do que ele estava jogando para matá-lo, ele conseguiu escalar para subir, né? Foi isso que vocês enxergaram? Conseguiram ver isso? Foi isso. Então, na number one, ele só pede para você associar as coisas que você está vendo aí. Esse buraco que eles chamam lá, que é well não é só, ele é um buraco, um furo, e no caso aqui, ele também é chamado de poço. Então, onde que você vê o poço? Em todas as figuras. Onde que você vê o farmer? Em todas as figuras. Onde que você vê o Dunk? Só nessas que ele aparece aqui, ó. Era isso que era para fazer nessa primeira. Marcaram? E o último é onde que vocês conseguem ver se o Will Barrow, que é o... Como que é o nome desse negocinho vermelhinho? É o carrinho. Carrinho de mão. Ok. E o que que é essa dirt que ele fala? O que que vocês enxergam aqui essa dirt? É a terra, essa areia, né? A terra que ele tá jogando ali. E why didn't the farmer throw a rope to the donkey? Por que que ele não jogou uma corda pro burrinho? Ele falou isso lá no texto. É uma coisa meio óbvia, né? Por que você acha?
Ninguém acha nada? Ele é um cu, como ele vai ficar pegando a corda? E aí ele falou que ele não pode segurar, né? Foi exatamente o que ele disse. Aqui no texto, ó. Ele viu que o burrinho estava lá, ó. He couldn't throw a rope down in order to pull the donkey because the donkey couldn't hold it. Você pode escrever isso aí, ó. Number one. Why didn't the farm go into the wheel? Por quê? Porque ele não entrou lá. Também fala aqui, ó. And he couldn't climb down into the well to push the donkey out. Because there was not enough room for both. Porque lá, na verdade, it was very small, and he couldn't be there with another one. Can I close? Next question. Why did the farm throw dirt in the well? Por que que ele começou a jogar, então, aquela areia? Bom, ele achava, como ele não ia sobreviver, então vou matar logo, porque daí ele não fica lá sofrendo por tempos em tempos. Então, ele falou isso, ó. The farmer thought about it a long time. In the end, porque, olha lá. Pergunta, deixa eu pular aqui. Por que que ele começou a jogar o negócio? O que que vocês vão colocar? Se ele deixasse o bichinho lá, ele ia morrer aos poucos. Então ele tomou a decisão de jogar logo para ele morrer logo. Aqui, ó. Então, he thought, ele pensou que in this way, nessa forma, he was going to help the donkey die quickly. Ele pensou desta maneira que ele ia ajudar o donkey a morrer rapidamente. Pode anotar aí. He thought he was going to help the donkey die quickly. And then, why didn't Duncan stop making noise? Por que que ele parou de fazer barulho? Porque ele começou a subir. Ó. But then, the Duncan stopped making any noise. Por quê? Because he started... Aqui, ó. The Duncan was standing on top of the dirt in the well. Ele começou a subir, step by step. Ele parou de fazer barulho. What does the whole thing, the moral is? Esse aqui, qual é a moral da história? Que tá lá no final para vocês anotarem também. Ó. And the moral of the story is, maybe it's that life, we always throw things on top of you, but if you are smart, you can use it to climb higher. Então ele fala o seguinte, que às vezes a vida te dá um monte de obstáculos, e aí você pode escalar os obstáculos. Ok, so in the exercise 2, connect and rewrite. Let's go. Olha lá o que que ele fala, então. Que você já conectou ali, então.
Why did Mr. Reader jump into the water? Letra A, to rescue a small boy, que foi lá do outro exercício. Colocou o to, porque era a finalidade. Todos eles é só para você colocar o to ou in order to, que é o que já está escrito no exercício. Ou seja, reescrever a frase colocando o que nós temos ali, como uma resposta completa. Como tem did, você apenas teve que mudar o verbo para colocá-lo no passado. Looked, stopped. Can I close? Ao lado, nós temos ali functions expressing purpose, expressando então um propósito, uma finalidade. Why did she send you a card? Por que que ela enviou para você um cartão? Então, to watch the sun in order to get a new guitar, in order to have more room, to get a present, or to say thank you. Então, é só para associar lá, to say thank you. Já vão colocando lá as letras. To. Why did you get up early yesterday? Por que que você levantou cedo ontem? In order to have more room, in order to get a new guitar, to watch sun come up. To watch sun come up. Why did you go to town? In order to have, no. In order to get a new guitar. Why did he save his money for so long? Aí sim, né? To get a new guitar. Why did they move to a new house? In order to have more room. Então, aí são as finalidades e propósitos de algo. Podemos usar o to ou in order to. Readings you do alone. So and such. So and such, it's like to in order to. Então, nós estamos aprendendo aqui algumas palavrinhas que dão a ideia de propósito, de finalidade. E aqui estamos dando ênfase em algo, tais como. Esse é o such as, por exemplo, tais como. Então, nós vamos completar ali a frase, porque era dos textos. Que vocês vão fazendo readings. Então, I am so hungry. Estou dando ênfase. Lembrem sempre, estou dando ênfase. So and such. É para enfatizar adjetivos, advérbios. Então, nós temos alguns
segredinhos aí. Então, I am so hungry. Veja que esse so está dando ênfase no adjetivo. Two, I think the president is such a good looking man. Black cats are such unlucky animals. Então, qual que deu qualidade mais para adjetivo como advérbio? Qual que deu a qualidade com adjetivo mais substantivo? Quando você usa para advérbio, existe a palavra específica para cada um deles. Quando você vai dar uma qualidade, esse adjetivo como advérbio é o so. I'm so hungry. O de baixo, ele está colocando, então, such a. Veja só que ele coloca depois um artigo. Então, ele está trabalhando como como um adjetivo para substantivo. Por isso que tem que ter o such a or an. Então, so, ele funciona lá como adjetivo advérbio. E o de baixo, ele tem que vir o such sempre acompanhado de um substantivo. Por isso que tem sempre um artigo. Então, lá embaixo no exercise number 2, complete this sentence from the article. Essas frases estão lá no texto anterior que vocês vão ler depois. Mas ele mostra exatamente, coloquem aí porque são lá do texto, para nós entendermos a regra e fazermos o exercício 3. São mais frases retiradas do texto, tá? Aqui é só para completar o que tem lá no texto. He's so boring that I can't stand it anymore. Ele é tão chato. I am so tired. My children are making such a loud noise. Some people call for such an important reason. Algumas pessoas dão valor às coisas, não, razões não tão importantes. Então ele diz: we also use so or such to show how one thing is a result for another. We form the sentence in the same way, and so or such is followed by that. Que é o que está nesse exercício acima, que era só para observar que todos vinham seguidos ou não pelo that. Então, nós vamos reescrever as frases, ó. We were very late. We had to take a taxi. We were so late that we had to take a taxi. Não mudou nada, é um exercício bem simplesinho. Isso em português tem que chamar os conectivos. Os conectivos são usados em português e inglês para a mesma finalidade, para que você não tenha dois períodos simples. Ó. We were late, we had to take a taxi. Então você junta as duas para fazer um período composto. E aí, então, para fazer um período composto, você conecta com essas palavrinhas para fazer sentidos. Uma delas são aquele to, in order to, e aqui nós temos esse outro so ou such. We were so late that we had to take a taxi. Nós estávamos very late. Ele tirou very para dar ideia de intensidade através do so. O so, ele sempre substitui muito bem o very. Por exemplo, I like you very much. Então, quando você, em algumas situações, pode tirar o very, today's very hot, today's so hot. Você pode trocar os dois. Então, in this case, let's do the first one. It was a very bad accident. Two people had to go to the hospital. Quem saberia me dizer como poderia ficar essa number one? Vou mostrar primeiro para vocês perceberem o que é para fazer. Não é nada muito simples, ó. Não é nada muito complexo, ó. It was very bad accident. Tirou very
It was a such a bad accident. Teacher, mas como eu vou saber se eu tenho que pôr o so ou o such? Lembra que lá em cima nós vimos que o such, ele sempre vem depois, tem uma, um artigo, o a ou an? Tá aqui o a ou an, ó. It was a very bad accident. Então, it was such a bad accident. E aí, para conectar as duas frases, só colocar o to. Não vai mudar mais nada. Tá? Então, conecta as duas usando to. E onde tá very, você pode já substituir ali ou pelo so ou such. Such, depois dele sempre tem um artigo, como foi o caso da number one. Na number zero, não tinha o artigo, então ele usou o so. Number two, ó, it was very windy. It was dangerous to walk there. Qual vocês colocariam, então? It was... It was so windy. E completa com that. That it was dangerous to walk there. Agora no 3, the well was deep. The donkey couldn't get out. Então, the well was so deep. Não tem o very, não tem importância. Mas você vai colocá-lo e nada vai mudar. Percebam que nada está mudando. Ele apenas tirou o ponto do meio ali para conectar as frases e colocaram o that. Por quê? Segundo a regra, diz que quando você usa so ou that para dar essa intensidade, você vai justificar usando o that. Ele era tão profundo que sempre vai ter como se fosse uma explicação. The road was very ice. It was dangerous to drive on it. Então, também ali nós não temos o artigo, então não poderíamos usar o such. The road was so ice, estava tão congelada, that was dangerous to drive on it. Que estava perigoso de dirigir lá. They were rude people. They were rude people. Também aí neste caso, você poderia pensar assim. They were rude people. Teacher, mas ali não tem o A. Lembra que na regra estava dizendo que poderia ou não ter a letra A, que é o artigo. Mas ele diz que o such, ele vem acompanhado de um adjetivo com substantivo. É importante grifar. E aqui tem, ó, o adjetivo e o substantivo, que é rude people. Tá bem aqui, é bom vocês grifarem isso, ó. Que era a primeira regrinha lá de cima, ó. Adjetivo mais substantivo, então tem que usar such. Ok? Adjetivo mais substantivo. Alô? Travou tudo. Oi, teacher. Voltou agora já. Thank you. Então, lá embaixo, só para terminar, que eu estava dizendo, acho que travou. Por que que naquele último completou com such? Porque não tinha o artigo, mas estava entre parênteses dizendo que ele pode ou não aparecer. Mas lá tinha o adjetivo com o substantivo, que era rude person, né? Rude people. Deixa eu ver lá o que estava lá. Yes, rude people. Então, ele tinha exatamente isso, o adjetivo com substantivo. Essa matéria aqui de sufixos e prefixos, vocês têm isso também no português. Então, de vez de falar assim, não responsável, falamos irresponsável. Né? Então, isso também tem no inglês. Então, ele fala aqui para você sublinhar o que está aqui em substituir o que está sublinhado por uma única palavra. Em vez de falar assim, not happy, ele vai ser unhappy.
Então, é justamente o contrário, mas não usando a palavra não. Então, só escrevam aí quais são, ó. Not possible é impossible. Not happy, unhappy. Not surprising, unsurprising. Unimportant. Unnecessary. Untrue. Irresponsible. Illegal. Okay, can I close? Can I close? Yes. E aqui então, vocês vão completar esse quadrinho, tá? Quando que nós usamos o an, o in, o m, com n? Então, completem aí o quadro de vocês, ó. Só que, vou ver se eu consigo fazer maior aqui, mas acredito que não. Dá para enxergar? Dá, né? É bem parecido com a regra do português. Por quê? Você vai pôr in com M antes de P e B, né? O IR quando for com R e o IL quando for com L. Bem simples. E o resto todos vão ser com an, o N. Unsurprising, uncomfortable, unhelpful, unhelp, unconcerned, unafraid. Ok? Yes? Now complete the question. Use from the exercise 2 with the negative prefix. Eu gostaria então que vocês fizessem esse e vão me falando as respostas, tá? One minute for you. Usando então os adjetivos do quadro acima. Okay, let's go. Sophie fez o number one, Sophie? Já fez?
Oi, teacher. Você já fez o number one? Não. Isadora? Ai, eu coloquei unhealthy. It is unhealthy to eat fried food, yes. Esteves? Oi, teacher. Vai lá. Tô fazendo, teacher. Pode fazer junto agora. Tá. Number two. Tá bom. Teacher, tá me ouvindo? Yes. Pode falar. Teacher, peraí que eu vou sair que tá travando tudo. Peraí. Me dá um minuto, rapidinho. Luiz, number two. Okay, no, Luiz, no. Carol? Hi, teacher. Do you worry about that? Are you... I don't know, teacher. Um dos adjetivos do quadro lá de cima. Você preencheu o quadro? Preenchi. Então, só uma dessas. Let's go, Guarice. Vai pensando, Carol. Hey, teacher. Number three, number two, Guarice. Number two, né, teacher? Ah, tá. Só pra ver mesmo, né? Vai saber se eu tô errado. Do you worry about tests? Are you? Responsible. Do you worry? É você se preocupa. Ou are you? Você se preocupa ou você é responsável. Mas quando você se preocupa, não é que você é responsável? Ah. Não, é porque eu tinha entendido, tipo, ah, você se preocupa, tipo, de você não passar, mas tá bom. Poderia ser o contrário, né? Be responsible. É, responsible ou... É, responsible. Que daí é irresponsible. Number three. O que você falaria, o Rafa? Do you sometimes get a little impatient when you have to wait for things? Impaciente quando você tem que esperar as coisas. Duda? Four.
Do the know? O 11 combina bastante com irresponsável, né? Isabela. Isabela? Isabela, no. Isadora? For? Do your parents think you are too irresponsible to be at home alone on weekend? Então, nós vamos pensar numa melhor palavra para você, viu, Guarizi? E aí, o number. Guarizi não está acabando de chegar agora. E a próxima? Sophie. Let's go, Sophie. Do you think that unsurprise? Não entendi. Unsurprise? Não, tá errado. Do you think that clothes are always bad quality? Qual palavrinha que vocês colocariam aqui para as roupas? As roupas que não são caras, né, gente? Qual o contrário de expensive? Porque ele fala aqui, ó, vocês acham que as roupas são sempre de péssima qualidade? São aquelas que não são caras. O contrário de expensive que vocês colocaram lá em cima. Então, vamos ver aqui, então, nós temos future. Readings you can do alone. Always readings, and it's the end of the unit. And then in your workbook, we have two or in order to, exercise four. And then this page 101, que eu vou colocar agora como uma homework para vocês. E amanhã a gente corrige. Enquanto isso, vamos fazer então a number 4. Amanhã, então, na próxima aula, a gente só corrige a próxima página. Na próxima aula é. The next class is on Wednesday. Only one class, so we can correct. Now, let's circle the correct answer. Only two or in order to. Let's go. Hello, Nicole. Oi, teacher. A minha internet caiu. Let's go. Isadora, can you read, please? We were really happy because we'd gotten tickets for the big game. Continua. We had stood in line for 3 hours last weekend to get the tickets. Okay. Carol? We got to the stadium early in order to have to stand in a long time. Continua? Então, aqui vocês podem colocar às vezes negativos. Nós chegamos lá cedo para pegarmos uma fila longa ou para não pegarmos uma fila longa? Para não pegarmos uma fila longa. Tem que observar se é in order to or in order not to. Not
Continua mais uma. On the way, we stopped at the fast food place for lunch to fill our stomach before the game. Okay, Rafa. We did this in order to avoid the high prices of foods on the stadium. Mais uma. While we were waiting for the game to begin, the sun came out and we took our sweaters off to stay cool. Nicole? Teacher, what's the page? É a que tá na tela, mas vamos continuar então. Outra, MC tá aí? Já saiu, né? Aguarize? And then the game began. Unfortunately, a couple of really big, tall guys sat in front of us sometimes. We had to stand up to see what's happening. Continua. But they left just after the game started, so then we had a perfect view of everything. So, write in your books. Next page is homework. We are going to correct in the next class, okay? So, bye-bye. See you on Wednesday. Bye.